Hora certinha pra assistir ShopTour, porque tem promoção certa pra você aproveitar, viu? Starway Computer é uma loja que tem tudo em informática, acessórios, software, equipamentos de todos os tipos, computadores em várias configurações e promoção boa pra esse final de semana. Tem uma promoção caprichada só valendo pro sábado e domingo, que você não pode nem pensar em perder. Olha, eu vou te mostrar primeiro esse computador aqui na versão Pentium 266 Celeron. É isso aí, 32 MB de memória RAM, HD 3.2, monitor de 14 polegadas, placa de vídeo 2 MB, kit multimídia 24X, fax modem 33600, mais HP 692C e o scanner também acompanhando, saindo por R$ 2.099 dividido em duas vezes sem juros. Preço muito bom e duas vezes melhor ainda, né? Agora na versão Pentium 2300, como é que ele fica? 64 MB de memória, HD de 4.3, monitor de 14, placa de vídeo de 4 MB, kit multimídia de 32, fax modem de 56K, com a impressora HP 692 e mais o scanner da Genius. Por R$ 2.499 em duas vezes sem juros. E é um super computador. Olha, qualquer computador aqui acompanha. Mouse, mousepad, jogo de cabo, estabilizador, duas revistas da MaxiCard, CD Expert e 10 horas de internet. Agora, pra quem vier comprar nesse final de semana, tem que vir nesse final de semana, só vale pra sábado e domingo, tem mais brinde. É, olha, tem tudo isso. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 11 com a mesa e 12 com a Virtual English da Coke Multimídia. É muito brinde, muito presente. E você já tá fazendo muito bem de estar ligando pra cá, isso aí mesmo. De segunda a sexta, das 9 até as 7h30, no sábado das 9 às 4, domingo das 9 às 1. Lembrando que essa promoção é só pra sábado e domingo. Se vier a segunda, dançou. Ô, Avenida Dona Fácil 415, telefone 833-0087. Por que vocês estão longe de mim, gente? Ah, porque a gente quer falar o telefone junto e chamar junto. Então tá bom. Avenida Doutor Gastão Vidigal, 946, loja 11, portão 3 do Ceasa. Telefone? 833-0087. Starway Computer.